Esse é o galo doido. Esse é o galo doido, viu? Essa vez tirou o macho. Solta, galo doido. Solta. Olha, macho não. A fêmea. Tirou a fêmea. Deixa eu ver se tá gravando. Solta. Eita, cara. Eita, solta. Solta, galo do macho. Solta, galo doido. Solta, rapaz. Solta. Oxi. Galera. Galo monstro na pegada. Galo monstro não. Galo doido na pegada. É, 24 de abril. 24 de abril de 2021. Certo? Criar e preservar.